Oi pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, já aproveita, se inscreve, clica no dedão que tá rolando vídeo todos os dias no mês de agosto. Repara o cabelinho molhado não, né, viado? Já estão acostumados aí, tá quase seco, mas ainda não. Então hoje eu vim bater um papo com vocês sobre dieta, como se manter no foco, como não sair. Esse ano é muito difícil e eu concordo com vocês, é muito difícil, é desafiante. Então eu vim aqui para trazer algumas dicas, algumas coisas que eu faço e que funcionam muito pra mim. A primeira coisa, tá no topo da lista aí, é você fazer uma coisa porque você quer. Tá? Se você vai emagrecer, se você vai ganhar massa, é uma coisa que você quer pra si, não pra agradar os outros, não porque alguém disse, não porque alguém falou que você precise, salvo aí os médicos, né, quem tem obesidade mórbida que precisa emagrecer, mas que você inicie esse processo porque você quer, porque você quer mudar, porque você não se sente bem, porque você quer a mudança. Isso é de extrema importância. Quando você faz uma coisa que você quer, você para de querer mostrar as coisas para os outros, sabe? Você vai, pega firme e vambora. É pra mim. Eu estou fazendo pra mim. Segunda coisa, gente, é cuidado com as redes sociais, tá bom? É um absurdo, né? Eu falando isso, que tô nas redes sociais, que tô aqui no YouTube. Mas cuidado com o que vocês veem nas redes sociais, tá? Esses antes e depois aí de 15 dias, antes e depois com menos de um mês perdeu 15 quilos, antes e depois que a pessoa tava lá com a barriga flácida, agora tá enxutinha, pode ser que tenha cirurgia estética, pode ser que aquilo demorou muito mais tempo. Então assim, tomem cuidado com a expectativa de vocês. Saibam que a partir do momento que você começar a sua dieta, o seu treino, o seu corpo já está mudando. A partir do momento que você entrou na academia, você já está dando o primeiro passo, você já está mudando. Mas que o seu resultado, o seu objetivo final, demora um tempo para acontecer, tá? Então você não engordou 20 quilos em 15 dias, você não vai perder 20 quilos em 15 dias. Parem de se enganar com essas propagandas milagrosas, sabe? Tipo, ai, perca até 20 quilos em um mês. Pode ser, você vai terminar flácida porque você vai perder massa muscular, tá? Perder tudo esse tanto de peso e só em gordura é muito difícil. Eu que tô fazendo acompanhamento com um profissional, eu tô numa dieta de definição, pra quem não sabe, então tô tentando perder gordura. Já foram 7 quilos em 4 meses, tá? Não em 30 dias, não em uma semana. E eu treino e me alimento bem há 14 anos. Então, assim, não é da noite pro dia. Então, evitem criar expectativas, sabe? Então, tenha na sua cabeça que a partir do momento que você entrou na academia, você já está melhorando, você está no caminho certo, você já está buscando a sua melhora. Mas, em vez de ver lá, assim, olha, não, até o fim da semana eu quero perder 5 quilos, não cria essa expectativa. Chega no fim da semana, se pese, se você perdeu 500 gramas, fique feliz com a sua conquista. Você está no caminho certo. A terceira dica é seja realista com você mesmo, tá? Você tem que ser realista, você tem que saber que se você escolheu fazer dieta, mudar o seu corpo, você vai ter que abdicar de alguma coisa. Pra tudo na vida é assim. Quer um exemplo? Ah, eu quero aquela promoção no trabalho, eu vou trabalhar mais pra conseguir aquela promoção. Você sabe que trabalhando mais você vai ter menos tempo pra se divertir com os amigos, vai trabalhar final de semana, mas em compensação você vai ter sua recompensa, que é a promoção que você quer. E com o fitness, né, com a atividade física, é a mesma coisa. Tanto se você tá fazendo uma dieta de hipertrofia, quanto você tá fazendo uma dieta pra definição, você tem que ter na sua cabeça que vai ter que abrir mão de algumas coisas. Mesmo aí na era digital, eu ainda sou muito do caderno, sabe, gente? Da caneta lá, e eu vou lá e eu escrevo. Então faça o seu planejamento, tá? Olha, eu vou fazer uma dieta agora pra definição, que é o meu caso, vou dar um exemplo pra você. Então eu não vou poder mais sorvete todo fim de semana com o Gustavo, que era uma coisa que a gente fazia. Então eu continuo levando ele no sorvete? Continuo. Como todo final de semana? Não. Como final de semana sim, como final de semana não. Então você tem que ter consciência de que você vai ter que abdicar alguma coisa aí, você vai ter que abrir mão. Nas dietas de hipertrofia também é muito comum as pessoas que estão ganhando massa saírem comendo assim, ó, desesperadamente. E isso é errado, você não pode comer várias coisas ao mesmo tempo e porcaria e tudo misturado.
tá? Senão você vai ganhar gordura e um quilinho aí de massa, 10 de gordura, tá bom? Então tem que pensar, tô entrando na academia, vou ter que me alimentar direito, vou ter que comer direito. O que acontece com as pessoas que são mais magrinhas, assim como eu, que querem ganhar massa? A gente come mal, a gente come pouco, né? Eu, quando comecei na academia, era a minha maior dificuldade, era comer a quantidade que era necessária de coisas que são necessárias, né? Vamos dar um exemplo aqui, a batata doce, o frango. Vai ter vídeo aqui no canal falando pra vocês sobre as gorduras boas, os carboidratos bons e as proteínas boas, que eu vejo que é uma dúvida aqui da galera. Mas enfim, era uma dificuldade minha, eu tinha dificuldade de comer. Então você sabe que a partir daquele momento você vai ter que comer mais. Então pense dessa maneira, tá? Faça seu planejamento e siga a risca. A quarta dica, gente, já pega um gancho aqui com a terceira, que é o tal do planejamento, tá? Tem que ter um planejamento, tem que ter uma meta para você conseguir manter, sabe? É muito mais fácil você atingir um objetivo quando você tem um objetivo e uma meta traçada. Então, olha só, eu falei no começo do vídeo para vocês não criarem expectativas de ai, quero perder 5 quilos em uma semana, mas crie metas para vocês reais, tá? Reais, metas reais. Então, cria uma meta assim, olha, essa semana eu vou fazer e não vou sair uma vez da dieta, não comer nenhuma bala fora. E siga essa meta até o fim da sua semana, tá? Faça esse planejamento. Olha, eu tenho que treinar pelo menos 3 vezes na semana. Coloque isso num papel, cole isso na sua parede. Faça esse planejamento que é pra você ter um norte, sabe? Você olhar pra aquilo ser real, você ter em mãos. Cria uma frase de efeito aí na sua cabeça, uma coisa que venha na sua cabeça toda vez que você for furar sua dieta, que você for furar o seu treino, você pensa nessa frase, sabe? Eu crio minhas frases doidas aqui nos Enem e vou contar pra vocês que frase é essa. Eu vou confessar a vocês, gente, que eu tô nesse planejamento de definição. E eu, assim, nenhum mês eu segui exatamente o que o Ricardo me passou. Pra quem não sabe, o Ricardo é quem me acompanha, tá? Quem faz meu treino, minha dieta, meu coach. Vou deixar aqui no box de informações, caso vocês queiram, ele é um profissional excelente. Eu tô tendo ótimos resultados e eu vou contar pra vocês que eu ainda ando dando umas escapadas, dando umas falhadas aí. Mas esse é o último mês, agora agosto, que eu posso ficar nessa dieta de definição. Depois disso eu tenho que voltar pra hipertrofia, senão eu vou acabar perdendo a minha massa muscular. Tá? Então, este mês eu tô assim, olha, 100% focada. Toda vez que eu tô no meio da semana e quero furar minha dieta, eu penso nisso, eu não quero essa barriga, eu não quero essa barriga. Isso me ajuda muito, tá? Lógico, gente, que essa regra, né, essa frase, vai lá da primeira dica que eu dei pra vocês. É isso que você quer? Você quer porque você quer mesmo, que você não se sente bem? Se é isso que você quer, use a frasezinha de efeito, tá bom? E outra, eu faço refeições livres, então todo final de semana eu tenho uma refeição livre. Essa minha frasezinha de efeito é pros dias de sem vergonhice mesmo, que no dia da semana eu tô lá toda, tá? Minha rotina ok e eu tô querendo escapar da dieta. Então é pra isso que eu uso essa frase, beleza? A última diquinha, gente, a quinta dica que eu tenho pra dar pra vocês é se organizem. Tá? Quando a gente tá numa dieta assim restritiva, comendo um pouquinho, a gente tem hora que a gente sente uma fome absurda. E se não tiver a nossa refeiçãozinha ali pronto, que a gente tem que comer ali à mão, a gente come o que tiver na frente e isso é super natural. Então tenha os alimentos à mão, tá? Faça, se você puder fazer as marmitas e congelar, faça. Se não, você vai sair de casa, vai passar um dia fora. Prepara já as suas refeições pra você levar isso prontinho, tá bom? Pra você não ter que comer na rua. Na rua a gente nem sabe como é temperado, como é feito. E muitas das vezes a gente não encontra alimento que supre a nossa necessidade. Então se organize, leva a marmita, isso não é vergonha, tá bom? É um cuidado com você mesmo e você ainda economiza uma grana aí. Pelo menos agora no começo, evite de ter alimentos gordices aí na sua casa, tá? Tipo bolacha, chocolate, enfim, essas coisas que você sabe que na hora da fome, se você correr, vai ter. Então evita de ter isso em casa durante pelo menos um mês aí, até você se acostumar com a sua dieta. E tenha todos os alimentos que você precisa comer feitinhos ou de fácil acesso, assim. Por exemplo, o meu pré-treino, por exemplo, que é a hora que eu sinto mais fome do meu dia. Então eu quebro o meu jejum entre meio de uma hora e o meu pré-treino é lá para 3 horas da tarde, a hora que eu mais sinto fome. Eu tenho sorte do meu pré-treino ser muito fácil, muito rápido. Isso é uma coisa muito legal do Ricardo,
que ele monta uma dieta, ele faz o seu planejamento com coisas reais, sabe? Não é pra comer o lagarto lá da puta que pariu, é coisas reais. Então meu pré-treino é banana, aveia, pasta de amendoim e whey protein. Então eu sei que eu tenho tudo isso aqui, a hora que bater minha fome, eu saio correndo e como, tá? Quando eu vou sair, levo minha banana, aí levo castanha em vez de pasta de amendoim e como a banana com aveia ou a castanha, tomo whey, acabou, já era. Então, organização, gente, ajuda muito, tá? Você não ter esses outros alimentos em casa também ajuda bastante. Então é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem de olho aqui no canal, tá rolando vídeo todos os dias agora em agosto. E logo saem as minhas dicas aí de carbo bom, proteína boa, gordura boa. Vai estar bem bacana pra quem tá iniciando e ainda não sabe o que comer. Lá eu vou explicar pra vocês direitinho, tá bom? Não esquece de clicar no dedão, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Tchau!